Estamos recebendo já aqui a Lídia Brito. Lídia, boa tarde. Boa tarde, Joelson, Elivaldo. Boa tarde. Uma boa tarde a todos. Mais uma vez, Elivaldo Barbosa. É isso, Joelson. Boa tarde, Lídia, agora conosco. E boa tarde a você que segue nos acompanhando. Bom, vamos começar falando aqui a respeito da agenda de Doutor Pessoa, prefeito de Teresina, hoje pela manhã. O prefeito concedeu entrevista, conversou com jornalistas, Elivaldo Barbosa, e até anunciou prioridades aí na vacinação. Você esteve com ele, Lídia Brito também, e você foi à prefeitura de Teresina, Elivaldo? Correto, Joelson. Mais cedo, e a Lídia acompanhou, lá na SDU, agora não é mais SDU, agora é SAAD, Superintendência de Ações Administrativas Descentralizadas da Zona Leste de Teresina. Ele lá assinou uma ordem de serviço, né, Lídia? Para reiniciar ou retomar as obras da famosa Galeria da Zona Leste. E depois, no Palácio da Cidade, ele falou sobre a reforma administrativa. Joelson. Então vamos acompanhar com Elivaldo Barbosa. Daqui a pouco, Lídia Brito e Elivaldo Barbosa. Vamos ver. Na Superintendência de Ações Administrativas Descentralizadas da Zona Leste, a assinatura de mais uma ordem de serviço para a construção da Galeria da Zona Leste. Segundo o prefeito, a obra agora sai. Eu venho da Superintendência da SAAD Leste, Superintendência das Ações Administrativas Descentralizadas, com o doutor James Guerra, um cidadão focado de credibilidade em fazer acontecer. E lá ele me disse, assinei a ordem de serviço para a Galeria da Zona Leste. 30 anos não fizeram, ele disse que em 30 meses uma criança de 2, 3 anos pode andar que não tem acúmulo de água. Eu estou feliz para saber. Sobre nova reforma administrativa, o prefeito Doutor Pessoa confirmou que a mensagem deve mesmo chegar à Câmara provavelmente esta semana. E confirmou também a principal mudança na estrutura administrativa da prefeitura, que é um sonho antigo do prefeito, transformar Teresina num celeiro de produção no campo. Eu que vim da roça, tenho uma sensibilidade enorme com a produção, principalmente a produção primária. Nós estamos criando a Secretaria Municipal de produção agropecuária, integrado com a Grande Teresina, RIDE, na cidade de Teresina. Portanto, vou incentivar, vamos colocar em prática a produção no município de Teresina. Elivaldo Barbosa, vamos por partes, começando falando sobre o final. A secretaria que promete impulsionar a produção agrícola, né? Verdade. Na cidade de Teresina, dessa vez articulada com a RIDE. Correto. É isso, Elivaldo? Olha, Joelson, a RIDE é uma rede integrada para o desenvolvimento econômico da região metropolitana de Teresina. Foi criada aí no início do século, agora do século XXI, e no final do século passado, agora, década de 1990, e que agora foi transformada essa estrutura administrativa que envolve 14 municípios, inclusive o prefeito. Ele acena para essa administração com a participação do ex-deputado Mauro Tapeti. Vai ser, inclusive, ele de motivo de um encontro do prefeito com o ex-deputado Mauro Tapeti para convidá-lo, inclusive, a integrar esse projeto de associar ou de ter uma relação harmoniosa da RIDE com a nova pasta que é considerada, Joel, a menina dos olhos do prefeito, pela origem dele do campo, como também pelo interesse que ele demonstra ter em retomar a produção agropecuária em Teresina, considerando a extensão territorial do município, a maior do Nordeste, a 16ª do Brasil, que pode propiciar alternativa de produção de alimentos para abastecer o mercado interno e ainda sobrar excedentes para exportação. Agora, para isso, é preciso um braço do município, e esse braço seria essa secretaria, que não seria uma recriação simples da antiga SEMAB, que é a Secretaria Municipal de Agricultura e Abastecimento, que foi extinta numa reforma administrativa de Teresina e que surgiu aí a SDR, que é a Superintendência de Desenvolvimento Rural. Mas uma nova pasta associada à RIDE, que teria exatamente essa prioridade de uma atuação articulada com os municípios da região metropolitana de Teresina. Essa é uma ideia que está sendo posta agora no papel, em forma de mensagem do Executivo, para ser encaminhada à Câmara Municipal de Teresina, provavelmente essa semana. Me parece que ela vai, se for criada, quando está sendo proposta, agora o prefeito deve criar, né? Já está falando sobre o assunto, ela vai ter um pouco mais voltada para a vocação agrícola.
da área rural? Porque a SDR era um pouco da infraestrutura na área rural, né? Eu até perguntei para o prefeito, Joel, sobre o futuro da SDR, como fica? Porque eu até, nós comentávamos aqui semana passada que a SDR perderia a parte da produção agrícola, o agropecuária, então ficaria com a parte da infraestrutura, senão ficaria esvaziada. Segundo o prefeito, não. A SDR permanecerá na estrutura administrativa da prefeitura e até fortalecida, com prioridades para a infraestrutura da malha viária municipal, das escolas municipais, uma atuação integrada com a SEMEC e também até mesmo do saneamento e outras áreas que estão carecendo de uma ação mais forte da prefeitura de Teresina nas comunidades rurais. Está aí, Elivaldo Barbosa. O outro assunto, Lídia Brito e Elivaldo Barbosa, foi a história da obra muito esperada, muito aguardada, que seria a da galeria da Zona Leste de Teresina. Houve a assinatura da ordem de serviço, Lídia Brito. Agora, da ordem de serviço até a execução, você tem uma distância a percorrer, né? O prefeito Doutor Pessoa, a prefeitura fez uma espécie até de festa, Joelson, nas suas redes sociais, com relação à assinatura dessa ordem de serviço, né? Essa galeria da Zona Leste já é aí uma questão estrutural histórica de Teresina e foi um ponto bem discutido na campanha eleitoral. E Doutor Pessoa hoje fez uma espécie de comemoração, né? Dizendo que cumpre, assim, uma promessa que foi feita na campanha eleitoral, né, afirmando que pretende fazer nos próximos 2 anos o que não foi feito pela gestão passada. E com isso, né, a expectativa é que a obra possa começar a partir, né, de hoje, do momento, a partir dessa ordem de serviço, né, as empresas poderão, então, dar início a essa obra, Joelson. Bom, o outro assunto, reforma administrativa. Elivaldo Barbosa citou na reportagem que fez a necessidade de mais uma mudança no primeiro escalão do prefeito Doutor Pessoa. Lídia Brito, esse assunto está sendo tratado até que ponto como uma questão técnica e até que ponto como uma questão política? Joel, isso envolve aí questões técnicas, né, como essa necessidade, segundo o prefeito, da criação de uma secretaria para atender essa questão da produção agrícola de Teresina, mas é claro que tem aí o seu ponto político, né? Ocorrem mudanças políticas na administração de Doutor Pessoa. Nós falávamos aqui na semana passada com a possibilidade da Secretaria de Juventude ser transformado em uma coordenadoria. O próprio prefeito já descartou, ele afirma que a secretaria continua como secretaria pela importância da pasta e agora uma indefinição com relação ao comando. Quem vai ficar à frente da Secretaria da Juventude, né? Se o atual gestor, o advogado João Duarte, ou se ele vai deixar a Juventude ficar apenas à frente da ETURB. Segundo o Doutor Pessoa nos informou hoje, ele vai conversar com o Pessoinha ainda hoje e eles devem resolver aí essa questão, se ele sai ou continua à frente da pasta. Mas pelo que eu conversei com algumas pessoas que estavam ali com o Doutor Pessoa no evento de hoje, a tendência é que Pessoinha saia do comando da Juventude, fique apenas à frente da ETURB e Doutor Pessoa já teria um outro nome, que não seria, Livaldo, um nome político, mas seria um nome de confiança, foi assim que foi colocado, um nome de confiança de Doutor Pessoa. Cota pessoal, seria. Isso, cota pessoal, que não será político, ou seja, não vai ser do DEM, como estava sendo especulado, né, a possibilidade do vereador Marquinhos Costa, e nem do PSL, que são dois partidos da oposição que estão ingressando na base aliada, mas que parece que não vão ser atendidos agora. Havia surgido até, Lídia, nos bastidores, a respeito dessa informação que você nos traz, que até o MDB poderia ser uma alternativa para ofertar a Secretaria da Juventude como forma até de compensar a saída da agricultura ou da agropecuária da SDR, Joelson. E aí, mas isso é uma discussão muito complexa, que envolve um partido grande, o MDB, e não foi nem iniciada. Seria, assim, uma intenção da prefeitura e oferecer. Mas aí, essa aí é uma novidade que o Doutor Pessoa, ele ficou muito animado, né, Lídia, com aquela visita que ele fez ao Centro de Esportes Unificado, CEL, lá aqui na Zona Sul de Teresina. Ele acha que pode criar essas estruturas em outras áreas da cidade, servir de instrumento capaz de fomentar políticas públicas de incentivo à juventude. Ou seja, ele quer dar uma turbinada na Secretaria da Juventude, que aqui para nós, Joel, ela é muito
desidratada do ponto de vista, sim, orçamentário. Tanto ela como a Secretaria da Mulher são secretarias que praticamente não têm orçamento algum. Então, lá o secretário tem pouco o que fazer, essa que é a verdade. Então, essa intenção é de dar exatamente uma revitalizada na Secretaria da Juventude. Agora, isso seria acompanhado, aí, segundo a Lídia dos Trais, exatamente de uma escolha pessoal do prefeito para ocupar, aliás, para ocupar a pasta. Como tem cota pessoal, né? Verdade. A pessoa já, em muitos casos, fez opções por pessoas ligadas a ele, doutor Pessoa, né? Você vê, quem estava na pasta, ou quem está na pasta ainda é o filho, né? Sim. Filho do João Duarte, que é filho do prefeito. Então, enquanto ele resolve... ocupando dois espaços. Exatamente, né? Que já ocupa a Eturbe. Então, enquanto ele resolve essa questão, diria assim, mais doméstica do que política, ele vai ter que dar aí um direcionamento para a Secretaria da Juventude, ela permanecendo na estrutura administrativa atual, não entrando nessas mudanças que pretende fazer na forma dessa reforma administrativa, né? Bom, e claro, deixando claro que não estou aqui fazendo nenhum tipo de juízo de valor, né? Apenas uma mera constatação que ele tem feito opções, não por indicações partidárias, em regra, mas por pessoas que ele... Foi assim com a SEDUC, foi assim com outras secretarias em que ele foi... E isso tem causado, inclusive, um preço alto para o prefeito, né? Eu diria que não tem, assim, uma resposta imediata na esfera política, mas poderá ter, não é? A base aliada, ela está ali, eu não diria... inconformada publicamente, que está todo mundo sofrendo calado, mas aguardando ainda o espaço de ter vez na administração. Então, toda possibilidade de uma reforma não deixa de ser, né, Lídia? É uma expectativa, uma esperança de ter um espaço a ser aberto para ocupação. E ocupação natural, fruto de um entendimento político, tudo republicano, tudo como sempre aconteceu na política em qualquer lugar do mundo. E parece que essa reforma agora não vai atender como estava sendo esperando, com a expectativa que foi criada na Câmara de Teresina pelos aliados de Doutor Pessoa e também por esses partidos da oposição que estão ingressando agora na base aliada. Hoje eu conversava, Elivaldo, com o vereador Luiz André, que é o presidente estadual do PSL aqui em Teresina, e ele afirmou, né, o PSL é da base de Doutor Pessoa, né? O partido já fechou com o prefeito, mas aguarda uma definição com relação a espaços. E pelo que a gente entende do que foi tratado tanto com o PSL quanto com o DEM, parece que esses espaços ainda vão demorar, Elivaldo. Tem aliado já antigo na fila, parece que esses partidos que estão entrando agora vão ter que esperar ainda mais. Depois eu quero falar mais com você sobre isso, Lídia Brito, sobre essa participação dos partidos e que cada partido na sua prateleira. Vamos falar sobre isso daqui a pouquinho.